Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Not Included na nossa base do lançou para onde e os nossos duplicantes estão aqui se esforçando aqui para finalizar aqui os preparativos aqui. O que aconteceu o episódio passado? esse eu, né, fui lá buscar o material, né? Tava em falta aí de minério, né, e tal. Então eu fui lá atrás do material. Aproveitei já para fazer aqui a, né, as paredes de fundo aqui da área do Onde eu vou gerar o combustível líquido. Né? Fiz um airlock aqui com o super resfriador. Tá? Por que, que eu fiz esse estilo aqui de airlock e não fiz aquele que a gente está um pouco mais acostumado a ver? Né? Porque o super resfriador é meio complicado porque ele aglutina da mesma maneira que a água. E aí, pode ser que perca a bolha e complique tudo. Então, um airlock desse aqui, com super resfriador, você tá garantido aí para qualquer temperatura, tá? E como aqui nós vamos trabalhar com temperaturas muito baixas, né? Eu não quis, de fato, aí arriscar. Né? Então, aqui já tá tudo no esquema já, né? Eu, o Frank já voltou aqui com o material e a Valentina já tá indo buscar mais, né? Eu já fiz a limpa aqui no... no... Não, já tem 24 toneladas lá de novo pô, Então o Frank já vai poder ir para lá de novo tá, E eu descobri outra coisa interessante Descobri não né é, Quando os, o seu foguete volta E acaba o combustível dele Na órbita do planeta Mesmo assim você consegue pousar Mesmo que você tenha zero de combustível Você consegue pousar Se você estiver na órbita do planeta Então por exemplo eu posso é, Sair daqui, vir até aqui Para pegar material na hora que eu volto daqui. Tá? Mesmo se aqui bater 11 blocos, eu posso pousar tranquilo. Mesmo que acabe o combustível. tá Então isso aí dá, uma, dá um reforço. Acho que a Valentina tá lá pegando material. Ó. tá pegando mais ouro, rocha sedimentar e fuleireno. Então o próximo eu já vou mandar. Nossa, esse, esse asteroide aqui, campo cintilante aqui, ó. Asteroide cintilante, ele recupera muito rápido o material. Já está em 24 toneladas de novo. Beleza. Ok, tudo certo. E aí eu tenho que colocar aqui, que eu esqueci de pôr o, o, o módulo ali de pegar o... Cadê esse módulo aqui, ó? Transporte de artefatos, né? Esqueci. Vou colocar aqui, ó, para construir. Aí, pronto. Beleza, vamos lá. Vamos dar continuidade aqui no projeto aqui. Então, eu já deixei aqui embaixo meio que encaminhado. É... Eu não vou começar a bomba... Então, por que, que eu fiz isso aqui dessa forma aqui? Porque eu vou querer acessar isso aqui conforme o tempo for passando para ir fazendo ajustes tá porque Eita, por porque que tá tirando para cá quer ver que carregou de novo e, e não deu o sinal Ah tá dessa vez deu que susto tá esvaziando ali o armazenagem por que que eu coloquei para pingar aqui dentro aqui o material e não mais aqui do lado de fora porque o material que fica disponível aqui os duplicantes tinham que atravessar por aqui E pegar o... a estação de lançamento para voltar né, e acabava gastando muita energia. E a energia não é o problema, o problema é o tempo que demora para recarregar. Porque essa porcaria aqui recarrega 960 watts por segundo. Né, e não é o suficiente. Pô, se você tem um monte de duplicante, uma estação só não dá conta. Tá? E como eu não estou sem espaço para colocar outra aqui, na verdade eu até tenho espaço para pôr outra aqui, mas vai acabar dando muito trabalho. Então eu preferi é, colocar para pingar o material. Aqui do lado de dentro, né? O material sólido geralmente ele vem gelado. Não tem ma nenhum material sólido que vem quente. Geralmente o que vem quente são líquidos e gases. Né? E como essa ala aqui é só para carga sólida, então tá tranquilo, beleza? Vamos lá, vamos acelerar o jogo. Vamos voltar aqui pro projeto. Então aqui já tá tudo pronto. Eu preciso começar a descarregar uma água aqui dentro aqui, né? Então é mais fácil trazer a água para cá é... através daqui, ó. Vamos pingar uma água aqui dentro aqui. Quanto de água? Vou pôr um sensor aqui para ela parar sozinha, né? Para eu não fazer cagadinha aí. Agora eu tenho 18 toneladas de de wolframito. É, e eu vou colocar um sensor aqui de hídrico para ele parar quando chegar numa certa quantidade de água aqui. Hídrico. É, vou colocar o hídrico mesmo, porque vai ser mais, mais fácil de controlar. Aí um sensorzinho hídrico tá tudo certo. E eu já vou, assim que começar a pingar aqui, eu já posso começar a botar isso aqui para funcionar, né? Deixa eu ver, eu vou precisar entrar aqui para construir mais alguma coisa? Pior que vou. Deixa eu já fazer a parte aqui do retorno. É... Vamos pôr um sensorzinho aqui. Alguns cabos de automação. Assim. E os canos, né? Pra... Eu acho que, fora isso, eu não preciso mais entrar aqui. Então, aqui o cano vai ser como? Ele vai vir por aqui. Vai entrar aqui, vai subir aqui. Vai ter uma ponte. E essa ponte vai sair daqui para cá junto com esse. É isso. Não é mais que isso, não. Assim, ó. É isso que eu preciso. Eles construindo isso aqui, eu já posso fechar essa área aqui que já tá no vácuo. E já posso isolar aqui também. Olha, já começou a pingar água lá. Então aqui quando tiver, sei lá, é... quando tiver acima de 500 kg, 500 kg por bloco é mais, não né? é muito, né? Dá para colocar 200 kg aqui tranquilo. 200 tá bom. Ele vai dividir por 3 aqui. Tá ótimo. Vou colocar só uma escadinha aqui para eles construir essa parte de fora aqui do cano. E esse cano aqui vai ser o cano que vai resfriar a área do foguete. Né? E por falar em área do foguete, eu tinha feito a conta Acho que dava 10 daqui pra cima Eu coloquei mais uma fiada aqui, só pra garantir Então é 1, 2, 3, 4, 5 6, 7, 8, 9 10 daqui, ó Então vou colocar nessa altura aqui, ó A plataforma Vou tirar todas essas escadas, essas coisas aqui, ó vou tirar tudo A plataforma vai ficar aqui Mas não vou conseguir construir aqui, né? Claro que não Vou fazer uma escadinha aqui, depois vou ter que... É, não tem problema não, vou fazer a escada aqui e essa parte aqui de baixo aqui também sai tudo, né? Estruturas. Pronto, aí. Vamos já começar a limpeza dessa área aqui. Muito bagunçado. Ó, já tá enchendo de água aqui. Significa que eu já posso ligar isso aqui, né? Como é que tá os fios aqui? Ok, esse aqui eu já posso... Li... Hum, esse aqui tá ligado... Nossa, o que, que eu fiz aqui, mano? Não, pera aí. Tá errado aqui. Esse aqui tá certo. Ok, dá o pliers aqui. Beleza. Esse aqui liga o segundo lá. Então os dois estão separadinhos. Esse aqui... Eles não podem ficar juntos. Eu Tem que passar um fio aqui. Passar um fio aqui, ó. Ligando aqui. Assim. Aí, esses aqui... Vou fazer diferente aqui, ó. Eu vou ligar este aqui. Nesse aqui. E o restante do que eu vou precisar usar aqui dentro aqui. Eu ligo nesse aqui, ó. Então eu puxo daqui pra cá. Aí deixo tudo separado. E aí, esse aqui. Desconecto aqui. Tira esses dois aqui. Não preciso. Esse aqui. Tá certo. Esse aqui vai ligar aqui, então tira isso aqui, beleza? Aí, agora uma, uma linha de 2K pra cada um. Nós terminaram aqui. Deixa eu fazer a plataforma de foguete. Eu tenho material? Tem, agora chegou o ouro, né? A plataforma ela não sofre alteração de temperatura, então pode fazer qualquer metal refinado, tá? Pode fazer de qualquer metal refinado que dá bom. Essa altura aqui tá ótima. Alguém tá preso. Cristiano? Você vai morrer, Cristiano? Acabou o gás do, do, do traje. Eu poderia só desconstruir a escada aqui e ele ir embora, né? Que aí ele cai e vai embora. ó o oxigênio dele já. Uma dessa ele morre fácil. Some daí. Olha lá, porque... Olha lá, fica sem... Sem... Sem oxigênio aqui. Olha, ele vou entrar lá dentro do foguete pra respirar. Porque fica aqui, ó. Acaba o... O... A energia... Ai, eu desliguei ainda aqui, ainda por cima, né? Eita, nós. Pera aí, deixa eu ligar de volta isso aqui. Nossa senhora. Pera aí, não. Constrói isso aqui rapidamente. Pior que eu acho que eles não vão conseguir construir aqui, ó Ah, tá, eles conseguem pegar pra construir Então tá beleza Então eles vão conseguir sim Eu desconectei a estação de lançamento Agora os duplicantes só, só vão, eles não voltam Certo? E aqui em cima vão turbinas, né? Pelo menos três Vai uma aqui Uma aqui E uma aqui Certinho Eita, acabou Aí, tá carregando já Agora tá beleza uh, Eu tenho que colocar a saída de líquidos Dessas turbinas aqui lá dentro Então vamos passar aqui, ó tem espaço por cima, então a gente puxa por cima mesmo. Desce aqui, e pluga uma em cada. para dar o retorno aqui, mas eu preferia que esse retorno fosse aqui, ó, caísse aqui no meio. Acho que é melhor. Aqui. Aqui eu já dou o clears e sai esse cano aqui e essa saída de líquido aqui também. Já tem água o suficiente. Esse aqui eu já posso ligar, Então esse aqui ele vai trabalhar com hidrogênio líquido. A temperatura do hidrogênio líquido, se não me engano, é menos 253. Ele vira líquido. O problema é o range, né? Que é menos 260, se não me engano, ele já congela. Ele aí complica esse range muito curto, complica tudo. Então eu vou colocar aqui menos 253, vai para começar. Aí depois a gente vai ajustando. Então menos 253. Quando tiver acima de menos 253, isso aqui fica ligado. Já vai começar a resfriar essa área aqui, certo? Esse aqui é o do oxigênio. O oxigênio é menos 180, não é? Menos 183 ele já condensa. Então a gente pode colocar quando tiver acima de menos 185, dá para pôr. Menos 185, certo? E esse aqui a gente vai pôr no máximo, tá? Esse aqui a gente vai pôr no máximo, por enquanto não vai estar tá usando ele não Ó, já vai começar a resfriar já aqui, ó Olha lá, tá vendo? Já vai começar a cair essa temperatura, beleza Aí vai congelar essa água, tudo que tá aqui dentro Vai, vai congelar, o que, do, o que for líquido Vai, vai congelar Não tem ideia, Vou tirar o material daqui Ó, já começou a fazer vapor lá dentro Já começou a fazer vapor Só esperar eles construírem essa parte aqui Vou já limpar aqui, ó Já limpa aqui também Pra gente poder fechar é, aí eu acredito que eu não precise mais entrar aqui dentro depois, não. tá Se precisar, a gente dá um jeito. A gente faz uma gambiarra para entrar. Entra por aqui, ó, coloca um bloquinho aqui, coloca a nafta e entra. Mas eu acredito que não precisa colocar mais nada além desses três resfriadores aqui dentro, não. Olha aí a temperatura. Ó. Essa é a ideia. Ó, já limparam tudo aqui dentro. Só fechar. O problema é que quando eu fechar aqui, essa nafta vai pingar pra dentro, né? Essa nafta vai escorrer para dentro. Os líquidos tendem a escorrer primeiro para a esquerda, tá? Para quem não tá ciente aí. Então essa nafta, com certeza, ela vai escorrer para dentro. E, mano, é isso aí. Vai escorrer para dentro. Paciência. Fechar aqui. Não, não fecha ainda, não, que eles ainda estão construindo. <laughs> ainda estão construindo os canos, ainda, pô. É, trancar os duplicantes. O cara gosta de trancar os duplicantes. Deixa eu ligar essa, essas três turbinas aqui. Um... E aí, ligo no. no... No principal, vou ligar, né? Desperdiçar energia. Não tem bastante energia aí pra usar. Só que eu vou ter que trazer pra baixo aqui pra pôr outra ponte. Aí liga aqui, ó. Aí eu ponho uma ponte aqui e depois só tiro o cabo. Ó, o foguetão já tá pronto de novo, ó. Tripulação, mudar. É, faz o abastecimento aqui. E depois vai buscar mais wolframito. Ó, eu setei aqui para 30 segundos, né? Então esse cara aqui só vai atirar quando tiver voltar, né? Quando der o sinal é, verde ele vai carregar aqui durante 30 segundos antes de começar a atirar, né, para não perder aqueles primeiros radio raios que porque assim que o foguete avisa que vai pousar, ele já lança o sinal verde já, né? Esse sinal aqui já já ativa como verde e aí perde um monte de radio raio, então por isso que tem esse filtro aqui para dar essa segurada. Vamos lá, vamos ver se eu tenho material para começar a construção aqui. Tira isso aqui. Que temperatura que tá aqui já? Menos -18 já. Ah, tá longe, tá longe. <laughs> Tá longe, mas não tá impossível. Vamos lá, motor a é hidrogênio. Eita, o bicho, como vem? O que, que falta para construir ele? Aço. Porra, uh, que eu tinha aço feito. Mas eu posso fazer. Posso fazer. Vou em aço ilimitado aqui. Sub 9, copia essa receita daqui pra cá. O ferro mesmo, né? Tem que ir lá buscar mesmo o, o vulcão de ferro lá no outro asteroide. Vai ter, o, vai ter que ser o próximo mesmo que a gente vai. Aqui vai jogar lixo radioativo. O urânio é que a gente não fez, né? Nessa série aqui, tá? Eu não usei os exabetas, né? Para refinar, mas o urânio, ele, ele, ele também ele, ele é bom também o urânio para ser utilizado, qualquer vez. Vamos dar uma olhada aqui nos status do urânio, é que a gente não tem nada de urânio urânio líquido, né? O urânio líquido, ele tem, ele vira rocha gasosa, né? Quando vira gás. E quando... Ah, tem o urano empobrecido, dá para derreter ele, né? Só que quando ele está na, na condição ali de, de, de líquido, ele vai até 4.131 graus. Ele vai sem evaporar, sem evaporar, tá? Então, ele aguenta muita temperatura e ele tem um bom calor específico também, 1.69, o mesmo do petróleo, né? Se eu não me engano, é o mesmo do petróleo. Mas ele chega a 4.131 graus, mano. Dá pra fazer muita coisa com esse range de temperatura aí, viu? Dá para fazer muita brincadeira aí com esse range. Vou botar os duplicantes pra secar isso aqui ó, agora, porque a gente já tem onde jogar o, o lixo radioativo. Então traz para cá quando tiver. Vai lá, pra gente poder livrar essa área aqui, ó. Tudo certo. Faltou o que aqui? Ouro? Acabei de chegar com o material e já acabou. Vamos colocar pra fazer aqui umas... Deixa eu secar aqui. Os duplicantes são meio preguiçosos. Vou colocar aqui para fazer umas... Tiro o aço daqui. Eu tenho 15 toneladas de Wolframite. Vou fazer umas 5 toneladas de minério refinado. De, né? O Wolframite pra gente aqui tá infinito aqui, tá? Nesse, nesse save aqui. Em todos os saves, pra falar a verdade, né? Agora minério é infinito também. Sempre esqueço, sempre esqueço. Velhos hábitos. <laughs> tá, vamos ver se ficou disponível aqui o aço para eu poder construir essa bagaça. Ainda não. Mas já já vai ter. Ó, já ligou. As células aqui já estão produzindo oxigênio aqui dentro, ó. aquela ali deu uma falhada, deve ter entrado o líquido errado. Beleza, mas agora está tudo certo. E aí já tá separadinho aqui o oxigênio, gás. Ó. Tá? Por que está que demorando tanto? Porque eu enchi já aqui de hidrogênio. Tá trazendo hidrogênio de fora. Por quê? Porque o hidrogênio é muito mais complexo né, de produzir. Porque produz bem menos. Né? Produz bem menos. A célula produz muito mais oxigênio. Então, já já todo esse hidrogênio aqui é... vai começar a liquefazer aqui. Eu coloquei a saidinha de, de gás aqui e eu coloquei um sensor nela para abaixo de 1kg. Então, quando ficar abaixo de 1kg, aí pode soltar hidrogênio aqui de novo. Do contrário, fica assim. Por isso que aqui tem 1,6kg, tá? Porque eu não tinha colocado ainda o sensor aqui, ó. Tá? E aí isso prejudica aqui a produção do, do oxigênio líquido. Mas já já o oxigênio começa realmente a pingar aqui embaixo, ó. Ele no. Ih, que é isso aqui? Petróleo bruto? Ah, era isso que estava na célula. Vamos limpar aqui, ó. Dá um K10 aqui também, Para fazer a limpeza. Aqui também. Essa água vai congelar. Já congelou. Olha lá, Já começou a congelar já a água que tava aqui no chão. Pronto. Aí, limpa tudo aqui. Tira essas coisas tudo daqui de dentro. Vem com tranqueira para cá, não. Ó, virou gelo tudo aqui, ó. Qual a temperatura que tá aqui? Opa, células deram zica aqui, ó. Vai começar com isso de novo, joguinho? Escavação, sub-10 porque A temperatura tá em... Tá segurando muito a temperatura da célula Tirar esse... Ih, mano Sério mesmo que isso vai começar a acontecer? Tá bom, vou passar então para começar a baixar a temperatura ali embaixo Vamos mudar isso aqui Vou puxar esse cano Mais para baixo, com um cano Adiabático, não tem problema não O jogo quer me trollar, a gente pega ele antes Vou começar daqui de baixo, ó Começar daqui de baixo. Vou colocar a ponte aqui, ó. E aí depois eu dou o pliers aqui. E dou um jeito depois. De... Eu vou ter que tirar esse gás. Esse, é... Vou ter que levar super resfriador pra esse outro aqui, né? É que eu só vou fazer o sistema de, de canos ali do outro. Do outro resfriador aquático. Quando eu tiver com o foguete pronto. para os canos não me atrapalharem. Olha lá, ó. Tem que fazer isso porque tá congelando a célula. Antigamente isso não acontecia, tá? Antigamente isso não acontecia. Parece que deram uma nerfadinha aí nas células em relação à produção de combustíveis líquidos. Deixar a célula dentro de uma área extremamente fria. Parece que agora tá zicando. Construir isso aqui rapidinho. E aí eu vou começar a resfriar daqui para baixo, ó. Aí tem que dar um pliers aqui e um pliers aqui, ó. E aí depois que que, que eu conseguir tirar daqui esse material, eu já passo ele pra cá, Só eu pôr a ponte aqui, ó. Que ele já vai ser puxado para lá. Depois eu só desconstruo os canos. Tá vendo como é... é é importante deixar o acesso o local, porque vira e mexe acontece uma caquinha dessa. Ó, o oxigênio tá tudo lá embaixo, ó, e ele já tá menos 12 já. Só que as células estão congelando. Porque eu tô passando a tubulação aqui em volta delas. Ó, vamos ver, acho que eu já tenho o material já para fazer agora aí agora sim construir. Ó. Hidrogênio, mano. Vai, vai brincando. Aí depois do motor vem o que? Vem o tanque de oxidante líquido. É... Eu vou pôr em cima, né? Primeiro eu vou pôr o tanque mesmo de... Cadê o tanque grande de combustível? 100 Tem que tirar as coisas aqui de cima, aqui, senão eu não consigo construir. É, esse é um o grande problema do jogo atualmente. É essa questão aqui, ó. Dos motores, tamanho dos motores no lançamento. Salta a escada aqui. E aqui. Quando eu construir o um motor, a gente vai saber até que altura que vai esse foguete aqui. Assim que construir o um motor. Ó, você liga só. A água aqui dentro da célula... Ela tá a 50 graus. 2 kg de água dentro da célula a 50 graus. Deixa eu dar um K10 aqui para tirar esse gelo daqui. Agora ela tá sob pressão, né? Porque tem muito hidrogênio aqui dentro. Tem que esperar começar o hidrogênio aqui a fazer Tá em menos -144 já. Daqui a pouquinho começa. Eu vou fazer o seguinte, por enquanto eu vou deixar esse hidrogênio que já tá aqui dentro fazer. Depois eu abro isso aqui. Então eu vou colocar é, no máximo aqui, ó, 20 kg. Então, só quando tiver acima de 20 kg o hidrogênio ele vai abrir só para eu Olha lá tá vendo já congelou de novo ó. e o que tá congelando aqui de fato é água tá não é não é o oxigênio Olha lá, e é o que acontece ó. A, a célula fica soterrada e automaticamente ela para de receber água tá isso não acontecia antes tá isso não acontecia eu tenho que contar aqui agora com o, o, o hidrogênio começar o ia fazer Pra eu botar essas células para funcionar e elas mesmo manter a temperatura delas, tá? Como eu vou começar a resfriar só aqui embaixo, talvez eu podia até descer um pouco mais isso aqui, ó, trocar esses canos aqui, ó, começar daqui para baixo, ó. E aí esse retorno aqui também ser adiabático, botar esse retorno aqui adiabático também, para eu manter gelado mesmo a produção do oxigênio só daqui para baixo. Ó, tá vendo? Peguei uma aqui congelando na hora. Olha lá a outra ali congelou também de novo. Nossa, mano, que zoado. Olha a água que tá dentro baixando a temperatura. Ó. E essa aqui do lado? Essa aqui do lado travou, não sai de 50 graus. Estranho, né? Bem estranho. Ó, o foguete lá já tá pronto. Coloquei esse sinalzinho aqui, ajudou bastante agora. Mudar o local. E aí vai buscar aqui agora. Mais Wolframita. E alguém solterrado? Ah, não, tá nem ninguém soterrado, não. É a estrutura. Tem que esperar essa temperatura aqui subir tudo de novo agora. Bom, quando começar a condensar aqui o, o hidrogênio. Ó, a temperatura daqui tá vazando para fora, tá? Preciso fechar aqui logo, ó. Tirar esse cabo condutivo daqui para conectar essas turbinas, e elas começar a gerar. Elas estão aquecendo, eu preciso resfriar elas. Como é que eu vou resfriar elas? Eu tenho um sistema já de resfriamento passando aqui, ó, que é o da base. Já vou aproveitar ele já e trazer para cá, ó. passando pelas turbinas. Eu não vou usar os é, os metal refinado para cá tudo não. Não precisa. Só aí dê a volta aqui, ó, pluga aqui e já era. Uma ponte aqui e uma ponte aqui. Pronto. Deixa eu dar um pliers aqui para eu só conectar de volta depois. Aí. Não vai começar a aquecer isso aqui. Não vai ter jeito, tá? Eu vou ter que esperar. Vou ter que esperar. Não vai ter jeito. Não tem o que fazer aqui. Vou ter que esperar o hidrogênio começar a condensar desse lado aqui. E aí vai começar a diminuir a massa do hidrogênio. E aí as células vão começar a produzir né, mais e vai gerar o aquecimento, né? Porque elas produzem. A 70 graus, né? O oxigênio e o hidrogênio. Então elas mesmas vão gerar o aquecimento dessa parte aqui. É, confesso que me pegou de surpresa aí essa nerfada das células. Não esperava por isso, não. Né, eu já estava mal acostumado já. Bom, vamos lá. Tá perto aqui já de, de condensar. Aqui já está em menos 226. Aqui, ó. O hidrogênio Tá quase lá. Enquanto isso, vamos continuar aqui a construção do. Fo... Eu acho que eu não consigo pôr aqui em cima o, o bendito do. Cadê? O tanque de oxidante líquido Tem que tirar essas duas escadas aqui É, é horrível construir foguete Se não for com o traje de voo é, O traje de voo também é outra porcaria E aí, o jogo deixa a gente sempre né, nessa Nessa dificuldade aí Mas ok, vamos lá, vou re remover aqui essas duas Da ponta, já já começa a, con a Condensar ali o, o hidrogênio hein? Tá pertinho ó. Menos 234, já tá quase lá Aí beleza, vamos lá, coloca aqui O tanque de oxidante líquido, construir Muito bom Sabe qual é. Hum, eu não queria pegar esse foguete aqui. Eu podia criar com esse foguete aqui. Deixa eu ver o que eu posso fazer. Será que eu poderia fazer lá no, no outro asteroide lá, em pastorar? Fazer uma rotina pra ir buscar água. Porque eu quero produzir muito petróleo lá. E aí, para fazer petróleo, eu preciso de água, né? E eu tenho muita água lá no asteroide de, de água. seria uma Não seria uma ideia ruim, não, viu? Espera aí que a gente já vê isso. Deixa eu só ver o que está acontecendo aqui. Está batendo 100 graus aqui o oxigênio. Tá, a água parou aqui porque eu não finalizei aqui. Eu tenho que dar um clears aqui. Pimba. E plugar aqui. E aí agora colocar aqui alguns canos radiadores para né, dar uma liberada aí. Né? Dois aqui. Dois aqui. E dois aqui. Pronto. Isso vai resolver o problema. ó o foguete. <laughs> a, a ala de construção dele tá batendo nessa outra aqui, ó, de tão alto que ele pode ser. É, os tanques que importam para gente no momento são esses dois tanques aqui, o tanque de hidrogênio líquido e o tanque de oxigênio líquido, né? De, de oxidante líquido, na verdade, né? Não é oxigênio líquido, é oxidante líquido. Eu acho que já já começa a condensar, hein? Ah, começou. Ó, já começou a condensar, já lá tá pingando. Ó, e aí essa água vai cair lá embaixo e vai diminuindo a temperatura daqui dessas coisas que estão aqui embaixo. Tanto da bomba quanto do, do armazenador ali de líquidos, né? E aí quando eles atingirem a temperatura que consegue manter esse hidrogênio é, líquido, aí automaticamente já começa a fazer o líquido. Olha lá, tá vendo? Conforme vai mantendo a temperatura, ele vai ficando líquido ali vai ficando ali na parte de baixo. Ali. Eu não vou construir os canos ainda, porque eu preciso que os canos... é preciso que aumente essa quantidade aqui. Tá, mas só que tem um detalhe aqui, nisso aqui tudo aqui. Eu tô passando o. a parte do. tô passando essa parte aqui por aqui, ó. Mas eu tenho que usar essa área aqui para levar até lá o oxigênio, o hidrogênio líquido. Né? Então esse, esse tubo aqui vai ter, vou ter que tirar daqui. Se essa aqui é a minha altura mais ou menos aqui de. É, de entrada aqui dos materiais, então provavelmente vai ficar por aqui mesmo o meu. o meu... Não esqueço o nome disso aqui. O meu super resfriante, né? Minha parte de resfriamento que não vai deixar que os líquidos quentes, que os gases quentes passem daqui dessa parte de baixo, né? E aí eu teria que isolar essa parte aqui inteira Então eu vou fazer o seguinte: eu já vou puxar o cano aqui, que vai ser um cano, por enquanto, normal de obsidiana, né? Ele vai fazer esse caminho aqui, eu vou mudar o caminho dele, vai fazer esse caminho aqui, ó. Tá bem apertadinho aqui, bem. Bem justinho. Aqui, aí eu consigo fazer mais uma vez ainda, né? Consigo. Vai até aqui, e aí vai até aqui. Com isso a gente vai conseguir resfriar muito esse cano. É muito, muito mesmo. Até aqui. Aí daqui tem que ser adiabático de novo pra não me atrapalhar. Acabou minha rocha Igne de novo. Até aqui, pronto. Aí daqui para cá, cano normal. Aí eles vão construir essa área aqui. Infelizmente eu vou ter que colocar mais um bloco aqui, senão eles não conseguem chegar até lá pra construir. E aqui, bloco nessa área aqui, eles constroem para cima e pra baixo. Aí, pronto. Ó, o hidrogênio já tá acumulando aqui, ó. Mas ele está numa temperatura muito crítica, tá em menos 252. É muito crítico isso, ó. tanto é que a temperatura dele de ebulição, né, quando ele vira gás, é menos 252,2. Então ele está muito no limite. Qual que é uma temperatura ideal para a gente começar a trabalhar com esse hidrogênio aqui? Em torno de 1.255 já dá para trabalhar com ele, tá? A gente vai atingir essa temperatura aqui provavelmente. Provavelmente, ó, o que está passando dentro do tubo está 1.254 Mas ele está vindo aqui a 1.261. Então provavelmente a gente vai conseguir chegar nessa temperatura aqui, ó. Reparem que o hidrogênio já está começando a ser gasto aqui, desse lado aqui, por quê? Porque ele está indo para lá, ó. Ele está sendo forçado aí para aquele lado. Ó. Aqui a pressão está em 1 um kg e aqui dentro tem algumas gramas só. Então, automaticamente, o hidrogênio é obrigado a ir para o lado de lá. Tá? por isso que faz essa divisão aqui entre os dois, que eu quero acumular hidrogênio aqui e do outro lado aqui eu quero economizar, é, acumular o oxigênio líquido. Tá por que, que tá demorando tanto ainda aqui essa parte aqui? Porque é, eu tive um probleminha aqui com as células, né? Mas agora, conforme vai diminuindo essa pressão de hidrogênio, e eu mudei o caminho aqui que vai passar a célula, né? Então vai facilitar aí nessa parte. Então eu preciso o que fazer agora? Preciso esperar esse hidrogênio ir para lá, né? Diminuir essa pressão de hidrogênio que eu tenho desse lado aqui, né, ficar mais ralinho aqui o hidrogênio e eu libero as outras células aqui que elas estão soterradas e eu preciso começar a trazer para cá, né, o... o líquido, né, o, o resfriador. É, por aqui eu não posso passar ele, ó. Por aqui é muito ruim para passar ele. Eu deveria trocar o ponto de entrada desse resfriador aquático aqui. Eu deveria trocar isso aqui, ó. Eu deveria passar essa água aqui para cá. Assim. Isso. Deveria passar essa água aqui para cá. Espera aí que trocou o material aqui. Acabou esse material. Pode ser de obsidiana aqui. Não tem problema. O cano de obsidiana até aqui. Aí ele vai levar até aqui. ó tá E aí eu já dou um clears aqui. Já dou um clears aqui. E mando gastar essa água aqui. ó Vamos gastar essa água aqui. Coloca acima. Deixa gastando aí essa água aí. Rapidinho. Essa água vai sumir do cano. E aí eu uso esse cano aqui. Pra levar o super resfriador lá para cima. Olha lá, já começou a gastar, ó. Na moralzinha vai indo. E aí, esse cano aqui eu vou puxar com uma ponte para lá. E eu já dou um pliers aqui, ó. Aí eu já limpo esse cano aqui, ó. Então vamos plugar. Esse daqui ele vai entrar aqui agora, ó. Né? Pra dar o loop aqui. Então vamos plugar ele. Eu nem sei se vai precisar de muito, não, viu? Vou colocar aqui, ó, a ponte. Pra ele já começar a carregar aqui a área aqui de resfriamento. Né? Que vai ser a área que vai segurar essa temperatura. Eu preciso colocar umas paredes de fundo aqui Mas eu não tenho mais muito material Ah, tem bastante arenita Mas o arenito pode derreter Então tem que ser obsidiana mesmo Vou Colocar aqui, ó As paredes de fundo de obsidiana aqui, ó Pra gente não perder o material gasoso dessa área Assim, ó Ele vai ir até essa área aqui Daqui pra cima não importa muito Aí, assim, ó Ó, já subiu toda todo o material que tava errado aqui Então, esse cano daqui até aqui ele sai, ó Daqui até aqui ele sai. Esse cano aqui eu não consegui tirar, que ele tá muito alto. Sai aqui também. E aí vai gastando aqui. E aí eu vou usar esse aqui para levar o que faltou lá de, de material. Ó, isso aqui tudo sai. Isso aqui tudo sai. Isso aqui sai também. Ó, creio eu que aqui já dá pra ligar as células de novo. Vamos ver. Coloca a sub 10 aqui nessa escavação. Vamos desconstruir aqui e vamos ver se as células conseguem manter a temperatura agora sem congelar. Vamos ver eu tirar esse excesso de material que tá aqui. Agora elas conseguem trabalhar, né? Mais tempo. Isso vai fazer com que elas gerem um aquecimento aqui. Ó, e o hidrogênio líquido continua lá. Ó. A Temperatura dele já subiu, diminuiu um pouquinho mais, né? Tava em menos 252, agora está em menos 252.5 já. Ó. E aos pouquinhos ela vai acumulando essa temperatura. Ó. Deixa rolar. Vai, vai dar certo. Não se preocupa não que vai dar certo. Ó, com isso aqui eu já consigo fazer essas células já. Tá vendo? Elas já estão trabalhando mais vezes já. E elas estão saindo da temperatura limite. Talvez aqui já não gere mais nenhum nenhum bloco mais, ó. ó por que, que o oxigênio ele ainda não está condensando aqui, tá? Porque o que está aqui embaixo ainda está muito quente, tá? Então, o, os tanques aqui, os reservatórios de líquido, eles, eles ainda estão a menos 106, ó. Tá vendo? Eles ainda estão a menos 106. Então, eu preciso aumentar essa pressão de oxigênio aqui, tá? Para que esse oxigênio comece a ser liquefeito aqui nessa área aqui, ó. E aí depois que ele for liquefeito nessa área. Aí sim eu posso começar a remover ele daqui. É... Porque a temperatura vai estar tá mais baixa. Ó, aqui, ó. Ele já está numa temperatura que liquefaz o oxigênio. Não, ainda não. Ainda não tá. Ó, o que está passando tem... dentro do cano está a menos 194. Mas o, o cano ainda está a menos 180, ó. Tá? Tem que ser menos 186. Pelo menos. E essa temperatura ainda está sendo baixada. Aqui, ó, essa temperatura está sendo baixada. Sobrou um cano radiador aqui, ó. Passar essa temperatura aqui, não, pô. Ó, já começa a formar já as primeiras gotas de, de oxigênio líquido aqui. Tá? E vai ser muito rápido, tá? O oxigênio líquido ele sobe muito rápido, porque ele se aglutina em blocos de 500 kg. tá? E não de mil. Então tem que tomar cuidado com a produção do oxigênio líquido. Para não ultrapassar aí do, do limite que você quer ter guardado, tá? Então tem que tomar muito cuidado com o oxigênio líquido, tá? Porque ele sobe muito rápido em relação, por exemplo, ao hidrogênio. O hidrogênio ele sobe mais lento porque ele faz blocos de mil quilos, né? Inclusive aqui já tem já 124 quilos. Ó, a temperatura voltou para 252, mas aqui é só uma questão de tempo, né? Que é só uma questão de tempo. Só deixar rolar aqui que, que vai acontecer sim. Ó, começou já a acumular aqui oxigênio líquido. Ó. Por que, que ele não tá vindo para cá ainda? Porque esse esse reservatório de líquido aqui ainda tá muito quente. Olha lá, ó, tá muito quente. Quando ele chegar a menos 186, aí já começa a acumular aqui também. Tá, pode até ser que caia aqui umas gotas aqui na frente, mas não tem jeito. Vai ter transferência de temperatura e, e não vai conseguir. Então ele tem que chegar a menos 186 para começar a acumular. Então tudo que tá aqui dentro. Conta para a temperatura. Então pode ver que a parede de fundo ela ainda está menos 173. Aqui, ó. Tá? A parede de fundo aqui de baixo ela tá menos 181. O oxigênio é 1816 ou 181? Menos 183. Eu tava falando, menos 186. É menos 183. Tá? Então, chegou nessa temperatura. Já começa a liquefazer. Ó, a parede de fundo aqui ela tá menos 182. Ela Tá piscando ali. Quando ela chegar a menos 183, estabiliza. Né? E aí aqui o oxigênio já não evapora mais né? O oxigênio líquido já não sai mais daqui Pronto, aí a parte de baixo já começou a estabilizar Tá vendo? Tudo aqui embaixo aqui tá próximo de menos 183 ó. Tudo que tá aqui embaixo aqui já começa... Eu vou dar uma limpada aqui embaixo Que tudo que tá aqui dentro influencia, tá? Tudo que tá aqui, inclusive o duplicante se o duplicante entrar aqui, influencia a temperatura do duplicante Tá? E vai influenciar o local Se eu colocar... Se eu construir uma bomba aqui Que inclusive eu tenho que construir uma bomba aqui Deixa eu fazer ela aqui, ó. Pode ser uma bomba assim. Quando eu construir essa bomba aqui, automaticamente vai influenciar no entorno disso aqui. Quer ver? Vamos colocar ela na sub-10. Para os duplicantes construir ela rapidão. Tem material já desse lado aqui. Ó, fez a entrega do material. Ó, lá, automaticamente, ó, o, o oxigênio líquido que tava aqui, ó lá. Ele já, ó, ó. Tá vendo? Ele dissipou. Por quê? Porque a bomba tava. O material que foi construído a bomba tava muito quente em relação a essa área aqui dentro. Tá, então o calor específico aqui é imprescindível. Então, quanto mais calor específico frio, né, a gente armazenar aqui dentro, melhor é. Tá? Mais a gente vai conseguir manter as coisas aqui dentro na temperatura que a gente quer. Ó, vou abrir aqui o sensor agora para voltar a soltar hidrogênio aqui dentro. Tá? Então, toda vez que estiver abaixo de 1 um kg essa parte aqui, aí o sensor aqui vai abrir. Para encher de hidrogênio essa parte aqui, ó, para eu ter né, um acúmulo mais rápido de hidrogênio nessa parte aqui de baixo. Não é muito devagar, né? Quatro células só conseguem produzir é, 400 gramas por segundo. Dá um pouco mais de 4, Dá 448 gramas. 448 gramas por segundo. Né? Então, deixando entrar aqui esse hidrogênio dessa forma aqui, ó, eu consigo agilizar esse processo. Mas eu acho que o meu hidrogênio aqui já deve estar tá acabando, viu? Ixi, tem 230 quilos ainda aqui, mas só que lá embaixo tem muito. <laughs> Aqui embaixo o negócio ainda tem 1.054 quilos por bloco. Vamos ver se estabilizou. Ó, tá vendo? Aqui já era. Que eu já posso dar o players aqui, ó. Limba. E aí eu vou levar esse material agora. para dar continuidade aqui. Porque tá girando o material aqui, mas ainda falta. Né? Eu poderia até usar esse cano aqui por enquanto. Mas depois ia ficar é, preso aqui o material, né? E eu não quero que fique preso aqui. Aqui não me atrapalha tanto. Mas aqui eu vou usar esse cano. Não sei, vamos ver. Coloca aqui agora. Aí, dessa forma, aqui eu vou completar, porque aqui ó, já está em menos 211. Já por que baixou tão rápido a temperatura aqui? Porque aqui, esse resfriador aquático aqui, ele não está tá tendo que resfriar nada além dos próprios canos. Então, se você olhar nessa visão aqui, você vai ver que o, o, a temperatura do, do, do cano de obsidiana, mesmo ele não sendo radiador, já está em menos 218, porque a obsidiana ela é termorreativa. Então qualquer temperatura que bate nela, ela consegue transferir muito rápido, mesmo não sendo radiador. E as bombas aqueceram exatamente da maneira que eu falei, ó, as células, ó, tá vendo? Mesmo lá dentro estando frio, elas conseguem gerar aquecimento para elas mesmo para não acontecer mais aquele problema, tá? Era só tirar mesmo o resfriamento. Lembra que o cano passava por cima delas? Então eu tirei o cano radiador, porque antes a gente não precisava fazer isso. Antigamente você podia Fazer o seu oxigênio líquido direto da, da, da célula, então ela produzia já saía oxigênio líquido e ia embora, já caía. Agora parece que não tá dando mais, né? Pelo visto, né? Deu para perceber aí pelo que aconteceu. Tá, então já daqui a pouco esse cara aqui ele vai começar a dar erro de líquido muito frio, tá? Mas ele não quebra, tá? É porque o super resfriador realmente não congela, tá? Então ele vai ficar. É, dando o um aviso aí de líquido muito frio então ele vai dar um aviso que parou mas não vai quebrar tá aí vai ficar menos 273 se eu não me engano o, o super resfriador tá Por que, que não tá condensando esse cobre esse cobre esse cloro do lado de fora aqui porque é pouco tá a massa é muito pequena daí né? como o cloro ele demora um pouco aí para conduzir a temperatura né para receber a temperatura e para conduzir ela Aí acontece esse fenômeno aqui do cloro tá dentro de um local onde está muito frio e não conseguir condensar, né? Mas tem alguns que conseguem por, porque às vezes junta um pouco. Ó, tá vendo? Às vezes escorre uma gotinha, mas já para. Tá? Então tudo que está aqui embaixo aqui vai ser influenciado. Eu vou criar essa barreira aqui ó, que não vai deixar passar o calor. Como a gente está trabalhando aqui com super resfriador, tá? como a gente está mexendo aqui com super resfriador... Isso vai criar uma massa muito potente de frio nesse caminho aqui, tá? E o fato de usar canos de obsidiana aqui não foi só porque eles são termo-reativos, não, tá? Não é só por causa disso. É porque a temperatura deles de, de fusão tá? é a 2.726 graus. Então, o foguete não vai conseguir derreter os canos. Então, tem dois motivos aí, né? O primeiro, é claro, para não derreter os canos com a, a temperatura do foguete. E o segundo é por ele ser termorreativo e ele conseguir é, criar essa massa, né? Ele vai conseguir criar essa massa muito fria. Agora só falta o plugar a ponte aqui, ó, para levar para lá, assim. E aí eu transferi para cá para baixo, agora a entrada é por aqui. Isso aqui não preciso mais, ó. Esse material aqui não preciso mais, nem aqui. E a entrada da, da produção aqui de baixo vai ser por aqui, ó. E aí eu acho que eu já posso até inverter. Eu posso inverter de novo aqui já, né? para não ficar produzindo infinitamente aqui gastando recurso à toa. Então só quando tiver abaixo de 500 kg agora ele liga de novo. É lá o super resfriador vai entrar aqui no sistema agora e aí a gente vai ficar completo com essa grande massa de super resfriador a menos 273 graus. Ó, tá vendo menos 272.1, ele tá saindo aqui, ó. Menos 272, não, no próximo giro ele já vai dar erro. No próximo giro ele não consegue fazer esse resfriamento. É, na verdade, ele. É, ele já começou a, a parar já, ó, de funcionar. Ó. Ele tá desativado agora, porque a temperatura chegou no limite. É que eu não consigo pôr abaixo disso. Ele tá desligando. Esse aqui, na verdade, não precisa de automação, né? Esse aqui eu podia deixar ele ligado o tempo inteiro. Mas deixa assim. Tá vendo? Porque a automação não tá chegando mais no zero absoluto, não sabia. 271.2 está sendo o limite. Ua! Ah, é, agora foi cliquei foi ó, menos 273.2. Esse aqui sim é o zero absoluto. Aí agora quando agora sim ele vai dar o aviso de muito frio. Caramba, puxando aqui na aba eu não tava conseguindo, só foi quando eu cliquei aqui, ó. E aí esse super resfriador que entrou quente aqui agora, né? Não quente, né? Que entrou aqui no sistema, ele fez com que os canos retornassem toda a temperatura de novo. Né? Mas já já ele baixa até tá, lá ó, a temperatura do cano voltando rapidinho, ó. Menos 150, ó, rapidão voltando É porque entrou umas bolhas muito quente aqui, né? No sistema Agora vamos puxar de volta o super resfriador Por enquanto eu não vou precisar mais dele lá, não Então eu vou plugar esse aqui Aqui, certo? E vou dar um clears Nesse aqui, assim Aí ele vai começar a puxar é, Só vai puxar se eu inverter a ponte Esqueci que eu coloquei uma ponte aqui agora Desmonta aqui, ok Desconstruí a ponte errada <risos> Acontece <risos> essa ponte aqui, Zé. Aí, essa aqui, ó. Aí, agora sim, inverte a ponte e pronto. Bom, o que acontece? Eu vou precisar... É... Deixa eu ver quanto eu tenho disponível aqui para fazer... Deixa eu ver quanto eu tenho disponível de cerâmica, para utilizar canos de cerâmica. Eu tenho 58 toneladas. Vai dar para fazer... Bas... É, eu vou fazer. Vou, vamos meter argila nessa brincadeira aqui. Então, vamos tirar a automação. Tira a automação. E eu vou começar a fazer cerâmica. Vou colocar aqui uns três forninhos aqui fazendo cerâmica sem parar. para no próximo episódio a gente já ter material isolante o suficiente, ó. Então deixei rolando aqui, ó, cerâmica agora aqui sem parar, ó. Aqui. Já constrói esse aí e aí eu deixo rolando pro próximo episódio. para a gente poder dar uma trabalhada com esse material que a gente fabricou aqui, ó. Vou deixar fabricando aqui, né? para no próximo episódio a gente já poder começar a trabalhar. Porque se eu começar a mexer com esse material aqui agora, nesse momento vai dar ruim tá? Principalmente o hidrogênio. O oxigênio até dá para mexer já, mas o hidrogênio ele tá muito instável. Olha, já foi para menos 254. Lembra que eu falei menos 255 seria o ideal para começar a mexer? Ele já tá chegando lá já, tá? E como é que tá aqui, já tá em 200 kg de hidrogênio. Provavelmente eu vou transformar todo esse hidrogênio que tá aqui dentro em, em combustível, tá? É muito provável, tá? Então, já tá aqui o, o, o combustível já tá pronto, só começar a puxar, tá? Mas não é só puxar, tá? Não é só puxar. Tem várias mecânicas que você tem que tomar cuidado quando você está trabalhando com, com combustíveis líquidos, né? Combustíveis criogênicos, é, hidrogênio e, e oxigênio líquido, né? Que é com relação ao transporte dele dentro dos canos, tá? Porque infelizmente aí tem essa transferência. De temperatura muito alta, né? Entre o combustível criogênico e, o, e os canos adiabáticos, tá? O cano adiabático ele tem uma condutividade muito baixa, mas ele tem condutividade, tá? E quanto maior o diferencial de temperatura, mais rápida é essa condutividade, independente da condutividade, tá? Em si, quanto mais alta a diferença de temperatura, mais rápido vai ser. Então, como o que está passando dentro do cano é muito frio. Mesmo que o cano tenha condutividade muito baixa, essa transferência é rápida, tá? Então, isso faz com que os canos acabem quebrando. Então, você tem que manter a temperatura do cano, pelo menos, tá? E a gente vai fazer isso criando um loop para manter esse cano gelado e utilizando aí é, a cerâmica, né? Que ele é, é mais isolante ainda que a rocha ígnea, né? tá? Então, vou finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu! Falou!